galera, antes de começar o vídeo, eu quero dizer a vocês que saiu a parte 4 de nós reagindo aos nossos memes lá do Discord. Eu vou deixar no card aqui em cima, galera, e também no link da descrição. Mas se você já é inscrito lá no canal e quiser ir lá manualmente, é só digitar aí mais um canal. Com certeza vai ser o primeiro vídeo que vai aparecer. Tá muito engraçado, cola lá, deixa o like e se inscreve se você não for inscrito. Valeu? Agora bora pra reação. Vale, esse homem tá parecendo nossa geladeira. Ah, é o Lucas. Só tem ovo. Pois é, gata. Conversa tá boa, mas tô morrendo de sono. Boa noite. Te amo muito, viu? Eu também. Também me ama muito? Também tô morrendo de sono. E aí, vamos almoçar? Ah, não. Tô cheinho. Vale, o que foi que tu comeu? Ah, mas tinha um prato de comida aí no fogão, detonei, comi, foi tudo. E cadê a mãe? E tu viu ela por aí? Vi. Ela tava morta de feliz, porque finalmente o rato que ela tava atrás comeu a comida com veneno que ela deixou no fogão. Ah, qual é, mané? Parabéns. Fiquei sabendo que a tua esposa tá grávida do teu Tu lembra disso, velho? Dele fazendo. Tu tem muito preparo, mano. Ah, entendi. Meus parabéns. Fiquei sabendo que a tua esposa tá grávida do teu 47º filho. Doideira. Tá aperreado com isso. Quebrou foi minhas pernas. Se precisar, tamo aí. Ah, meu filho, não sou muito de pedir, não, mas se você me prestar 50 conto até segundo. Vai, cadeado, lê a carta aí. Pai, fiquei doente, levei uma surra de pau mole. Levei uma surra de pau mole. Espero que a cura não demore. Nossa, pois velho. É, doutor, minha esposa tá querendo sexo 24 horas por dia. Ah, sim. Tá complicado, mano. O que tu acha que eu devo dar pra ela? Ah. Tu pode dar meu número, viu? Ajuda ela. E aí, meu galeguinho, passou o dia fazendo o quê? Tu sabe fazer... Na moral, esse foi o casal mais bonito que Hollywood já teve, tá maluco? Coisa de homem. Dando o cu escondido? Continua. Estou cuidando da saúde, bebi merda e comi meio quilo de bosta. Mas é? É o que tá escrito aqui, bebi merda e comi meio quilo de bosta. Cumpri minha dieta, assumi que aquilo é a resposta. Ah, é. Vai. Do que mais eu sinto falta é de ser esbagaçada por um jumento. Está na calçada, bons momentos. Momento? Cadeado, pode ser sincero. Tu ia pro colégio só pra merendar, não era? Faz um baitola esperar 24 horas. Amanhã eu te digo. Não tem muito preparo, mano. Tiana? O laço da verdade te obriga a falar a verdade. Sou a verdade? Mulher é igual ceia de Natal. Só é gostosa se tiver peru. E as novidades? Acho que eu tô conversando no WhatsApp com uma gostosa puta que pariu. A gata mais gata. No meio das gatas. Teu celular é um que tem a capinha marrom, não é? É isso aí, por quê? É porque eu vi tua esposa mexendo nele, carregando uma escopeta. Não deve ser nada grave, não, né? É, vai no cachorro de novo. Mano, eu sou um pobre Kev Maria, meu Deus do céu. Você é um ser patético e vai morrer. E nada do que me falar ou fizer vai me impedir. Ado. Quem me matar é viado. E aí, Ruivinha? Tá afim de sair comigo hoje? Sim, eu adoraria. Tá com fome? Tô morrendo de fome. Então janta, depois eu passo aí. Caraca! Tô lembrando do cara! E eu lembrei do cara! Escorreguei. Eita, Mato, escorregou.
Eu tinha me cagado todinho. E tu acha que eu escorreguei no quê? Ei, Gugum, valeu por me emprestar tua maquita, cara. Eu terminei o serviço lá em casa, ó. Nem sei como te agradecer. Mas eu sei. Chupa! Ei, doutor Macumba, faz um favorzão pra mim, cara. Começar a cobrar esses favor. Mas diz aí, cu de pinto, o que tu quer? É que eu queria saber se tu pode fazer um boneco de voodoo pra mim. Mas é um boneco meu. Mas é, só se der. Pra que diabo tu quer um boneco de voodoo teu? É que eu queria... Eu queria me mamar. A arma mais poderosa do raio negro é a sua voz. E aí? Pega na minha balança. Pega na minha e faz trança. Ei, cu cagado. Cadê teu time, mano? É isso, mano. Tava doido pra falar com aquele baitola, mano. Acho que hoje não vai dar não, viu? Ele saiu bem cedinho pra ir no velório. Ele vai demorar? Acho que vai, porque ele foi dentro do caixão. Doideira. Ei, José, tenho várias fotos de meteoros e cometas. Eu tô afim de te dar uma. Quer que eu meta? É, quero sim. Tu tá escutando o que aí, pirai? É uma música do Dia das Mães. É mesmo? Pois deixa eu ver aí pra mandar pra tua mãe. Eu vou contar a história de quando eu ia nascer. Papai chegava cansado, mas doidinho pra fuder. Mãe ficava agoniada, pai com a pomba levantada. Mãe botava pra correr. Papai dizia, mamãe, vamos fazer um menino. Mamãe disse, meu benzinho, deixa eu lavar o priquito. Que é pra ele nascer gordo, cheiroso e muito bonito. Mas que pariu! Menino, passa isso aqui pro meu pendrive agora! Então é isso, negada. Se você gostou do vídeo, mano, se inscreva no canal, dá o seu joinha e me siga lá no Instagram. Então é isso, obrigado por assistir e mais uma vez, valeu pela sua força psicodélica. Teve muito preparo hoje, na moral. Esse macho tem muito preparo. É, teve só a voz da Gleiciane, eu acho que foi o nome da menina que fez. A voz do Chaves, provavelmente. Cara, muito bom. E do Curirim. Cara, tá, saudade do Babu. Sim, mano, cara. Nossa. O conteúdo de redublagem é muito bom. Eu lembro até hoje da Dora do Rush. Muito boa hoje. Muito boa. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Até a próxima e tchau!